Constitución y la democracia. Pues bien, la semana antepasada, como posiblemente ustedes conocen, fui invitada a hablar en el Consejo Permanente de la OEA. Estoy convidada, deputada María Corina, deputada por un favor del Congreso. Mas a razão a do cumprimento da Constituição da República. Como princípios das nossas relações internacionais, o artigo independente de governo, porque a nossa Constituição não é uma Constituição de governo.